Hey there, English students! Nesse vídeo vamos olhar a frase How are you? E respostas típicas como Fine, thanks. I'm doing all right. Ou I'm doing okay. Great. Good. Well. Ou I'm getting by. Que é um phrasal verb aqui. Vamos falar sobre o que cada uma significa e como usá-la. E também como perguntar e você? And you? E how about you? Vamos treinar a sua pronúncia agora, alright? Lembre, só para fazer uma revisão sobre o vídeo anterior, vimos a frase How are you? E formas diversas que os nativos fazem essa pergunta. Nem sempre dizem How are you? Podem dizer How you doing? How's it going? How's life treating you? Ok? Então, só para você voltar depois e revisar isso aí, se você ainda não viu. E aí a resposta você vai dizer Fine. Thanks. Pode repetir comigo. Fine. Thanks. Observe que você já sabe, é subentendido que a pessoa está perguntando sobre você. Então você não precisa dizer I am fine. Basta dizer fine. Thanks. Ou I'm doing all right. I'm doing all right. I'm doing all right. Esse doing aqui não é a palavra fazer. Lembre que nós falamos que você pode perguntar How you doing? How you doing? Or how are you doing? Que apesar de usar o verbo fazer, a pessoa não quer saber o que você está fazendo. Está perguntando sobre como você está. Então a resposta I'm doing all right segue aquele mesmo padrão. Ou você pode dizer I'm doing okay. Sei que você não está ótimo, mas que as coisas estão bem, que você está levando. Porque essa, na verdade, é uma forma educada de perguntar. É uma forma de cumprimentar, na verdade. A pessoa não quer saber todos os detalhes sobre a sua vida triste. Não quer saber se você perdeu um emprego, se a sua esposa te largou, se o seu cachorro foi atropelado, se o seu carro está na oficina. Ok? É apenas uma forma de cumprimentar. Hey, how are you? Hello, how you doing? Então, essas respostas aqui, você pode falar, não está bem, mas de uma forma educada. Você está passando por um conhecido no corredor, então você não vai parar para entrar em detalhes. Agora, se for um amigo íntimo, lógico que você pode contar tudo. A pessoa vai perguntar, e aí, o que foi? All right? Mas essas são apenas respostas típicas. Você pode usar também I'm doing com great. Ou I'm doing good. Ou I'm doing well. Great, de ótimo. Good, de bom. E well, de bem. I'm doing great. I'm doing good. E I'm doing well. Vamos repetir mais uma vez. I'm doing great. Great. I'm doing good. Good. I'm doing well. Well. Aqui não é good, não. É good. E aqui não é great. É great. Great. Aluno brasileiro tende a colocar o I no final, depois da letra T, depois da letra D. Não precisa. Great. Good. Pratique isso aí que você vai soar mais natural na língua inglesa, alright? E aí temos a resposta, I'm getting by. I'm getting by. O verbo, phrasal verb, get by, significa sobreviver. Você está ruim, não está bem, mas você está sobrevivendo. Está com a cabeça fora da água, está conseguindo respirar ainda. Os problemas ainda não acabaram contigo, alright? Então, é uma forma educada de dizer que as coisas não estão bem, mas que você está sobrevivendo. I'm getting by. I'm getting by. E aí, como são formas educadas de cumprimentar e conversar, você geralmente vai perguntar para a pessoa de volta como ela está. And you? Observe que a gente não diz and you. Você não vai pronunciar o som da letra D e o som da letra Y. Juntos tem o som da letra J. And you. And you?
A pessoa pergunta, how are you? Você responde, fine, thanks, and you? And you? E essa frase aqui, how about you, tem o mesmo significado, e você? Só que, quando você fala rápido, você vai dizer assim, how about you? How about you? Então, essa letra A aqui, você basicamente não pronuncia, how about? How about? E aqui, nesse TY, você vai dizer to, to. How about you? How about you? Aqui tem mais o som de do e aqui to. Do, to. And you? How about you? How about you? All right. Espero que essas frases te ajudaram. Esse vídeo te ajudou. Se ainda restar dúvidas, perguntas, deixa um comentário. Provavelmente esqueci de outras formas legais de responder essa pergunta. Então, se você pensar em outra, deixa aí nos comentários. Para alunos que depois venham assistir o vídeo e olhar os comentários, ver outras respostas também. Fico agradecido quando vocês fazem isso, super legal. Também deixe o seu feedback, porque o meu objetivo é te ajudar a se tornar um English Maven para poder falar com o mundo. Speak with the world. So, you have a great day. See you in the next video, and bye-bye.